Vamos ampliar, olha ele lá, eu acho que é Vênus. Todo dia, ó, o sol se põe, ele aparece. O sol se põe faz pouco tempo, ó. Olha ele lá, opa, foi mal. Tá lá, ó. É que eu mexo o celular. Ele tá quietinho lá, ele tá quietinho. 19h25, aquela estrelinha que achamos que é o planeta Vênus. Às vezes eu acho que é ISS. E a outra já está lá também. Aliás, já estava antes, o celular estava sem carga. Olha ela ali, ó. Bem distante essa daí. Bem longe. Está atrás dos fios, olha. Bem distante. 20h13. Agora só tem essa estrela, ó, tá em cima das lâmpadas, olha. Só tem essa. E é aquela que tava lá em cima, ó. Porque aquela primeira que a gente acha que é Vênus já foi embora. Agora essa aqui tava bem distante, olha. Tá mais perto e tá no horizonte, ó. Ou a outra sumiu. Eu não sei dizer porque eu não fiquei filmando, avaliando. Não sei dizer. Essa tá parecendo com Vênus, né? Não sei dizer. 22h03. Nada no céu. Tá nublado. O tempo tá mudando. Ah, que chato. 23h34. Não tem nada pra filmar no céu. Tá esfriando. Continua ventando. Chato. Que chato.